E aí, Joãozito, o que que vai fazer hoje? Hoje nós vamos descarregar o elevador da Marcon, começando a fazer as Hoje nós mudanças vamos pra começar cá. abrindo a caminhonete, né, Lê? É, cadê a chave da caminhonete? Vamos começar abrindo a caminhonete primeiro. Opa! Os caras! Matrix, velho. E nós vamos começar a montar a nossa oficina. Já começaram a pintura aqui, agora nós vamos começar a colocar os equipamentos para poder tirar essa bagunça e começar a fazer tudo certinho. E plantar grama. E plantar grama. Na parede, jogar grama. Bola. Efeitos Querer desmanchar meu blindado aqui, ó. Ó, tá pior que tá caindo, ó. Olha aqui. Aí. Pega o outro, velho. Pega o outro, tio. Medo dele errar e outro, nós vamos tirar a BM para montar o elevador já aqui. A gente pode descarregar ele. Só limpar ali. É, daí depois a gente tira a BM. Tem, mano. A gente vai precisando de vidro de BM, ó. Tem um jogo completo, novinho. Contratamos um estagiário. Começou pela varrição no local. Tem pazinha. Fala pra gente refazer. Refaz. Tamo refazendo. Ah, painelzinho lateral da BM. E aí, meu bobolado? E nego achou que não ia dar certo. Plena madrugada, chega. Bom dia. Chegou pra ajudar. Acabou de sair daqui. Cara, vocês não montaram isso aqui ainda, velho. Tá, espero você. Achei que ia chegar aqui e ver funcionando, ó. Meu Deus do céu. Ele é esperançoso mesmo, viu? É. Quero acordar com essa vontade aí amanhã. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia pra quem? Só pra você. Bom dia. Bom dia. Porra, devagar. 32. Ah, não, 11-2. O que é? 11-2? 11-2. O sino aqui é atrasado. Sempre que ele bate, tá 2 minutos atrasado. É proposital. Essa igreja. A outra igreja é 3 minutos adiantado. Mas é o fuso horário. E a outra não tem o sino. Tá uma pra onde tá a outra. Mostra aqui pra câmera quantas bitucas o Aro joga no chão. Ah, isso aqui é coisa do Aro. Gordo é foda. Uma vergonha. Corta isso aí, não pode falar gordo, você corre que é tudo. Porra, isso aqui é estratégico. Não, tem que apertar. A papuca que pariu, pi! Cadê aquela. Primeira vez que eu vi o Lucas pegando uma chave de fenda, desde que chegou aqui. Primeira vez que eu vejo ele aqui desde que eu cheguei aqui. Lucas, chave de fenda, Lucas. Eles estão se conhecendo hoje. Você vê a falta de interação deles ainda, porque o Lucas não está acostumado bom, com esse tipo de trabalho. É, eu falei para. Ele falou que era só uma esse travinha que não precisava de parafusadeira. Não, é um alto curtinho que é esses parafusos. Vem aqui tirar então, amor. Eu tava tirando. Esse aqui a espanhol. Gente veio fazer uma reunião e vocês desesperaram. Reunião, que meu amigo ficou. Não apagar, faz não apagar pins. Não apagar fica aqui, isso. Olha, um passarinho. Tem mais uns presos lá. Quer que solte por aqui? Em vez dos caras tirar tudo de uma vez pra puxar, eles foram puxando, ó. Aí me dá trabalho. Então. E aí, bom dia, beleza? Opa, top. Ó o estado. Vai pra pilha. Ô meninão, você sabe que aqui, ó. Ah, galera, aproveitar que agora a gente já tirou o forro ali da BM. Vamos pôr as velas de novo. Pega lá.
Nós vamos fazer um teste primeiro com as velas que estavam nela. Apesar de ainda parecer meio sujo, eu lavei tudo com gasolina e um pincelzinho aqui para tirar. A gente só vai fazer um teste nela para ver se ela vai ligar. Aí depois dela ligando, se der falta em algum cilindro, a gente... Você sabe como é o jeito certo de limpar ela, né? Da esquerda. Do que isso fala? Ali. Você vai explodir, João. Não. Ah, você queima e tira essa crosta dela. Ah, eu limpei só com gasolina. Aí eu achei melhor deixar o isqueiro longe, né? Daí você tira a chave de fenda e tira a crosta agora. Entendeu? Os eletrodos funcionam melhor. Dura você tirar, mudar a folga aí, né? Não tô raspando a folga. Pronto, você vai aprender ainda. Se tivesse um bombreuzinho aqui, ó, fica zero. O vento não tá me ajudando. É, corta um pedacinho do bombreu. Muito grosso? Esse bombreu é? Que bombreu que é esse? Nunca vi. É de lixar tinta. Quente. Olha a diferença. Dá pra ver? Sabe onde eu aprendi essa técnica? Acabei de inventar. Tá funcionando. É. E só lembrar de tirar toda essa palhinha antes de colocar as velas, que isso daqui vai lá pra dentro do motor. Então, mas esse negócio do fogo aí é verdade, tipo assim, eu lembro que ficava com o jet parado muito tempo. Aí ficava, ia querer funcionar, ficava ruim. Às vezes era tirar a vela, às vezes, sei lá, encharcava. Aí ficava metendo fogo na vela, na hora que colocava, voltava. É, eu tirei de algum lugar, deve ser alguma experiência minha do passado. Isso, com vela de kart, alguma coisa. Os bicos da BM, revisado, tudo certinho, todos os reparos trocados. Só tinha um único bico que estava travado. Os originais são essa ponta aqui. E esse daqui é um bico de BM que está... Mostra diferente. O que aconteceu com esse bico que estava travado, por favor. Ai! Caralho! Mano, o bico voou na minha orelha, velho. Deve estar um vermelhão. O que a gente vai fazer nessa BM aí? Bom, agora a gente precisa montar as velas dela, colocar os bicos, colocar as bobinas. Ligar a bomba de combustível, acho que ela já vai funcionar mais do que tá, hein? Tô achando meio parado isso aqui. Meio parado? Tá um bom. Vou dar uma dormidinha aqui na minha parada. Opa, vai lá, descansa aí que a gente vai discutindo o projeto aqui na viagem. Eu já boto cinto, mano. Não tem cinto. Esse cinto aqui é Wi-Fi. Ah, Wi-Fi. E o que nós vamos fazer nessas rodas dela? Vai deixar isso mesmo? Ah, nós vamos deixar essas rodas, a gente só precisa ver que tem duas rodas que estão vazando. Precisa ver se é o bico delas. Mas a gente tem mais umas par de rodas aí de BM, a gente troca. Por enquanto. Oh, que tal o barretão, KBM? Ah, essa aí é bruta, hein? Barretezão? Barretezão de BM. Bora, Ricardo? Bora. Bora lá? Bora. Barretos? Bora, velho. Ah, já tem a coisa. Bora, velho. O cara chegou lá pra perguntar, né? Bom, então vamos descer e vamos pra caramelo aí, né? Bora! Caralho! Se você encostar uma foto, você já tava formigando ali, né? Então, tava esperando o Eric fazer essa questão dos fios aqui. Pra ver que fio que a gente pode. Que fio que a gente pode eliminar, porque aqui tem fio de vidro elétrico. Só que eu não tirei tudo, porque às vezes pode ter algum sensor. E se eu tirar, o carro não funciona depois. Então estamos esperando. Agora a gente vai voltar os bancos dianteiros aí, que é o que dá para ir adiantando nela. E se liga no tanto de coisa que saiu de dentro dessa BM. Tirando toda essa parte aqui, ó. Mas todo esse montoeiro aqui foi uns bons quilinhos aí para fora.
Isso que a gente nem começou a cortar ela ainda, né? Agora a gente vai jogar isso daqui tudo fora e começar a cortar, eliminar mais peso para poder deixar ela na BM para brincar mesmo aí para pista, fazer um negócio legal. Ainda vai ter documento para andar na rua, mas tirar peso para poder fritar mais os pneus aí. Vamos começar estreando aquele aspirador de pó nela aqui, hein? Vamos pegar um aspirador de pó novo ontem, top. Aspira pó, aspira água e ainda vira soprador se quiser. Dá até pra encher umas bexigas pra festa de inauguração que nós vamos ter aí. O meu medo é passar reto o pé. Cortar minha artéria principal, velho. Não, tá. Vamos pegar o taco, velho. Aqui com as ferramentas pra gente trabalhar na BM. Tirar esse para-brisa. Depois deixar ela limpinha pra montar tudo de novo. Nunca tinha feito isso na vida, rapaz. Mano, você sabe que eu nunca fiz? Dá isso aqui. Que da hora, velho. Só não vamos acertar a lata dela. O bom é dar com raiva. E eu achei que fosse quebrar mais fácil. Eu achei que ia despedaçar o bagulho. Eu também. Posso descontar a raiva de uma pessoa? Vai. Vai ter a segunda parte desse taco. Achei que era eu a pessoa. Deixa eu sair de perto também. Nossa senhora, eu tô com... Vai ter a segunda parte desse taco, velho. Verão. Não quero nem saber com que ele tá com raiva assim. Uma coluna, mano! Não pegou a coluna. Peguei um close no para-brisa de novo. Mano, não quebra o bagulho, parece de plástico. Tem furo aqui, ó. Parece plástico mesmo. Olha lá. Que louco. Olha, ficou style. Ah, boa. Prada. Peraí, ali, antes de parar, senão isso aqui cai lá dentro, vai quebrar. Vai. Não é possível que isso daqui não aguenta. Ele vai acertar lá, ele vai acertar lá. Pô, não é possível. Vai. Ó. Beisebol agora. Igual homem, ali. Cara. Já foram umas 20 marretadas e não terminou. Já tá saindo. Pegar daqui pra lá. Cadê a raiva, Ricardo? Que delícia, cara. De marretar essa veia inteira, mano. Olha o story. Cadê o maluco aqui? Ele tá com muito filme por dentro, por isso não tá saindo. Esse filme é bom, hein, cara? É anti-vandalismo. É precisar pegar uma faca pra cortar esse filme, pra liberar o resto. Parece que tá blindado isso daí. Aí, galera, em breve vai ter esse vídeo aí no canal. Aproveita, vai lá e se inscreve no nosso canal Barbaros World. E vai acompanhando tudo isso que a gente tá aprontando por aqui. Que logo, logo o Eric tá chegando aí. Só vai conectar a bomba de combustível. Vai jogar uma gasolina aqui. Hoje esse carro, ele pega fogo e ele funciona. Pega um negócio menor, Dado, pra não gastar tudo. Pegar um pauzinho aqui. Você quebra aqui, velho. Ó, galera, pra quem não tá entendendo, aqui tem uma cola por dentro do para-brisa. Nós estamos serrando no arame. Isso daqui com um cabinho de aço vai rapidinho, ele vai friccionando e sai fácil quando o para-brisa tá inteiro. Mas o para-brisa acabou quebrando
como vocês viram, né? Então por isso que tá um pouco mais difícil. Ó, vamos tentar passar duplo agora. Caralho, velho, sempre do meu lado! É, nós vamos precisar definitivamente de um cabinho de aço. Mas tá saindo, ó. Se fosse uma faquinha, é mais fácil. Ó. Caralho. É. Você achou o jeito. Agora imagina eu fazendo isso sozinho, gravando, fumando e com fome. Pô, cuidado, não virar isso na cara, velho. Você é louco? Quer me matar? Ô menino, que tá aqui. E aí? Ó, mano, bem? Tranquilo? Tá aí, mais um funcionando essa semana. Ó! Oh. Ah. Tudo funcionando. Nossa, também. Ó o farol, então. Dá uma acelerada aí. Ficou bem mal esse seu banco rebaixado, hein? Vai dar um burnout? Vai dar um burnout? Pode aqui? Pode, eu acho. Grava isso. Deve. Tá gravando. Deve. Peraí, peraí. Aí, dando um talentinho na BM, que ela já funcionou. O Eric já meteu um borrachão aqui dentro, sem autorização de ninguém, fez só porque ele quis. Sentou lá e tipo, foda-se, vou fazer mesmo, ó. A marca que ele já deixou aqui, ó.